amigos, que alegria! Nós estamos juntos para mais um momento de reflexão. Hoje nós vamos refletir uma página linda do nosso querido benfeitor Emmanuel. Ela se intitula Em Silêncio e ela está contida no livro Vinha de Luz, uma psicografia do nosso querido Francisco Cândido Xavier. Vamos à nossa reflexão do dia? Em silêncio. Não servindo à vista, como para agradar aos homens, mas como servos do Cristo, fazendo de coração a vontade de Deus. Paulo, Efésios, capítulo 6, versículo 6. Se sabes, atende ao que ignora, sem ofuscá-lo com a sua luz. Se tens, ajuda o necessitado, sem molestá-lo com tua posse. Se amas, não firas o objeto amado com exigências. Se pretendes curar, não humilhes o doente. Se queres melhorar os outros, não maldigas ninguém. Se ensinas a caridade, não te trate de espinhos para que teu contato não dilacere os que sofrem. Tem cuidado na tarefa que o Senhor te confiou. É muito fácil servir à vista. Todos querem fazê-lo, procurando o apreço dos homens. Difícil, porém, é servir às ocultas, sem o ilusório manto da vaidade. É por isso que em todos os tempos, quase todo o trabalho das criaturas é dispersivo e enganoso. Em geral, cuida-se de obter a qualquer preço as gratificações e as honras humanas. Tu, porém, meu amigo, aprende que o servidor sincero do Cristo fala pouco e constrói cada vez mais com o Senhor no divino silêncio do Espírito. Vai e serve. Não te deem cuidado as fantasias que confundem os olhos da carne e nem te consagres aos ruídos da boca. Faze o bem em silêncio. Foge às referências pessoais e aprendamos a cumprir de coração a vontade de Deus. Queridos amigos, todos os dias nós somos convidados para o serviço no bem. Que possamos atender esse chamado, silenciando a nossa boca, estendendo as nossas mãos para esse convite à caridade. Vamos nos lembrar sempre dessas reflexões trazidas pelo nosso querido benfeitor Emmanuel. Fazer o bem em silêncio, sem o ilusório manto da vaidade. Amigos, fiquem todos na paz do nosso querido Mestre Jesus. Até o nosso próximo momento de reflexão. Gratidão.